Muito boa noite para vocês, ligados na LNF, o programa da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mário, galera. Peço licença para entrar aí no seu computador, para entrar na TV da sua casa, para entrar no seu celular, você que está preso neste trânsito maluco. Hoje vamos falar da rodada 3 da LNF. Vamos falar de novidades e eu vou tabelar com o meu craque, meu parça, meu brother. Jogou aonde, Paulinho? Japonês? Joguei aonde, joguei aonde? Muito boa noite ah, a todos deixa eu vocês. Aqui, ó, deixa eu Mauro, galera, aqui. tá com saudade de você, hein? Tudo Caramba, bem? Caramba, gostei muito Gostou? dessa feita aí. É. Jogou aonde? Isso aqui daí é uma letra suave, né? É, Isso aqui legal. Como o Mauro falou, né? Encerramento da terceira rodada. Temos alguns destaques, temos gols, temos assistências. Então fica com a gente pra você acompanhar tudo com essa fera aqui, ó. Que é isso, a fera é você. você <laughs> jogou onde? Marcou gol? Em quem está, Maluco? Paulinho, né? Nem, nem vai sentar, a porque é? eu quero Vamos ver. Lá. Mandaram, hein, Paulinho? Mandaram. Mandaram camisas pra gente. Ó, quem não mandou ainda, eu vou cobrar, hein? Depois eu vou mandar a cartinha oficial lá, rubricada e tudo mais. Vamos lá, o que, que nós temos hoje aqui no ah, nosso vestiário? Camisas pesadas aí, hein? Nós temos aí, ó, nada mais nada menos que as duas maiores vencedoras aqui no nossa, nosso cabide hoje. Começando lá pelo Jaraguá. Boa. Tetracampeão da Liga Nacional, né? A equipe, a segunda equipe maior vencedora da, de Ligas Nacionais. Seguida pelo Marreco, né, que ainda não conseguiu a sua Liga Nacional, mas tem uma semifinal em 2017. O Jeque, né, que foi campeão em 2017, finalista, né, atual vice-campeão, tem um título e aqui, ó, a CBF, né, a camisa mais pesada em relação à Liga Nacional, cinco títulos, não ganha desde 2015, faz <coughs> perdão, faz um tempinho, mas é, é a camisa com maior título de liga nacional do nosso país. Mas continua botando medo em muita gente, continua né? Quando pesa, o, pessoal vê, o pessoal vê o pessoal vê laranjão <laughs> na quadra, dá uma tremidinha ali que você fala, olha Brabo. Camisa Pode, pode voltar para o seu posto Obrigado. aqui no vestiário. Aquece, Paulinho. Vamos. Vai entrar, falando em aquece, vai entrar. Ele já tá pronto ali, ó. Meu guarda-metas predileto, ai que saudade <laughs> que eu tava. Senhor Tel José, muito boa noite. Muito boa noite, Mauro. Boa noite, Paulinho. Boa noite para você, ligados na LNF. Pois é, a gente não participou do último do último programa, mas estamos firmes e fortes aqui nesta nesta quinta-feira, que a gente tem aí muito que falar, né? A gente já tem três rodadas disputadas, lógico que é muito cedo ainda, serão 23, mas já dá para a gente ter uma ideia aí de quem está jogando um bom futsal, de quem está se recuperando e de quem está na lanterna dos afogados. São quatro equipes que ainda não pontuaram. Ah, já que você levantou, esta agora é falar, já que você levantou, eu vou cortar, não vou cortar, eu vou pegar de primeira aquele escanteio, né? Daquela fatiada. E aí o problema é que quando eu faço isso, eu mando na lua, mas o Paulinho mandaria no ângulo, tá? Vamos colocar a classificação que a gente já Bora. começa a levantar essa lá. Tem gente que ganhou todas, hein? Tem gente que perdeu todas também. Vamos lá, bota na tela aqui, eu quero ouvir vocês como está a nossa classificação. Vamos lá, Paulinho, pode mandar a bala aí, ó. a gente tem ó. o Joinville, o enviro tem... 100% de aproveitamento eu chamo a atenção porque o Joinville marcou 12 gols é o segundo melhor ataque da competição fica atrás apenas do Magnus e só tomou 3 gols Joinville muito forte pato com 9 o São Lourenço também com 9 a gente tem dois times de Santa Catarina aí é com 100% de aproveitamento o Joinville e também o São Lourenço Paulinho Concordo com o Theo. assim, é, Eu vou dar o um destaque ali, Theo e Mauro, para a equipe do São Lourenço, porque é uma equipe que está é, surpreendendo nesse início de, de Liga Nacional, a, a equipe do Serginho, mas fazendo uma liga até agora perfeita, né? Em cima daquilo que a gente já tem batido na tecla né? do, do rebaixamento, então é importantíssimo a equipe do São Lourenço. O Pato também, muito bem lá em cima, né? Acabou vencendo um jogo extremamente difícil em Santo André, veio com vários desfalques e acabou vencendo por 1 a 0 o Jack, assim, o Jack, eu já espero do Jack estar ali nessas primeiras posições. Então não é tão surpreendente para mim. O que mais me surpreende aí, por enquanto, é a equipe do São Lourenço fazendo uma ótima, um ótimo início de liga até agora. <laughs> e aí vem a série. E eu chamo a atenção agora para o Carlos Barbosa, ah, pode, pode. que começou não tão bem, né? E aí já começa a crescer, já tem sete pontos. E principalmente para o Praia Clube. São dois times, o Paulinho chamou a atenção do São Lourenço, são dois times que me chamam a atenção é, nesse início de LNF. O Joinville, claro que a gente sempre espera coisas boas do Joinville pela estrutura, pelo patrocínio, pela história, mas o Praia Clube, com uma reformulação na equipe, é um time que me chama muito a atenção, um time que está na quinta colocação e um time que está sólido nesse início de campeonato. É, é, só completando, né, o, o Theo falando do Praia e do Magnus, duas, do, do, da CBF e do Praia, né, duas equipes que seguem Invicta, e assim, eu também, é, eu falei dos times que ganharam as três partidas, mas esses dois elencos também vão brigar lá em cima, né, a CBF também reformulou bastante, mas trouxe bastante gente de qualidade... E o Praia que já fez uma pré-temporada muito boa, né? Acabou chegando em duas finais em dois, dois torneios que jogou. Acabou perdendo para Jack e para Magnus, né? Mas é uma equipe que eu concordo com o Theo, vai brigar em, na parte de cima também da tabela. Vamos dar uma passadinha é. rápida aqui na, na segunda página? Né? A parte de baixo da tabela, porque teve gente que ainda não conheceu a vitória. Né? A Sueva, é. Santo André, Brasília, Blumenau... Alerta ligado, esporte futuro também, tem um pontinho ali, só um empate. É, eu vejo o mais complicado aí, eu vejo o Brasília. O Brasília ainda não apresentou um bom futsal, o Brasília que teve problemas no início é, da temporada, perdeu seu treinador e assumiu um preparador físico. Então eu vejo a situação do Brasília muito complicada. Está todo mundo no mesmo barco. A Soeva, Santo André e Blumenau. Mas, pelo que eu vi, eu já fiz uma partida do Brasília e já assisti os outros dois jogos. Eu vejo realmente a situação do Brasília bem complicada. É um time é, com muitos jovens, é um time que foi formado em cima da hora. Eu vejo o Brasília bem complicado nesse início de LNF. É, e assim, né? O, em cima do que o Theo também falou, é principalmente Brasília e Blumenau ali, em cima da, do rebaixamento, né? Equipes que ficaram numa posição ruim ano passado na tabela e precisariam fazer pontos, né? Para a princípio, tentar sair desse rebaixamento e, consequentemente, pensar na classificação. Se a gente for pegar do 17 até o 24 º ali, muitas equipes que estiveram no playoff ano passado, nesse momento fora. Né, da, da fase de classificação. O que ganhou sua primeira partida, entrou ali né, no limite, em 16, mas, ó, Fojo, Açaba, Tubarão, Asoeba e Santo André. Todos eles que estiveram no playoff ano passado, falta muito ainda falta, mas todos eles que estiveram é, nos playoffs ano passado, de momento, fora da, da classificação. Vamos dar uma passadinha na tabela, como foram os confrontos? A gente faz aquele passadão da rodada, né, com, com os meus dois especialistas aqui, meu time titular. Vamos lá, confronto por confronto. Marreco contra São José, 3 a 2 Marreco. Marreco fazendo seu papel dentro de casa, né? Ganhou bem o primeiro jogo, é, acabou perdendo o segundo, né? e aí volta para Francisco Beltrão e ganhando do São José que tinha ganho do Minas, né? Então, vitória importante para Marreco, que coloca o Marreco ali bem posicionado na tabela. Tubarão contra São Lourenço, Tubarão perdeu em casa. É, o Tubarão que, assim, né, ano passado fez uma ótima campanha, esse ano não começou tão bem, empatou as duas primeiras, né, e acabou perdendo para a surpresa do campeonato até agora, o São Lourenço fora de casa. Magnus, mais uma vitória em cima do Blumenau fora de casa também, 6 a 2 Blumenau, né, naquilo que a gente já comentou, precisa pontuar, né, não começou bem, pegou já equipes fortes, né, nessas três primeiras soldadas, né, perdeu para a CBF em casa. E perdeu também para o Magnus, né? Obviamente, mesmo o Blumenau jogando em casa, o Magnus era favorito. E vai chegando também depois de ter perdido a primeira partida. Corinthians encontrou sua primeira vitória, né Paulinho? Num jogo difícil contra o Saba, né? Que inclusive teve algumas reclamações, mas um jogo bastante difícil. O Corinthians chegou a abrir 4 a 1 né? Com gols de jogadores da base, né? Lucas Martins, o Luiz Felipe e também o Maicon. E o Joaçaba, né? Que vinha numa vitória se recuperando depois da primeira derrota, Perdeu também em São Paulo aqui pro Corinthians. Ó, oh, vou perguntar para vocês: o que aconteceu aqui, em Um a um no futsal, que, que resultado <risos> magrinho. <risos> que... <risos> ô, ô, Theo, <laughs> é o desespero do narrador, só que só um a um. É principalmente no futsal, né? E a gente está tendo o início de liga aí com uma média muito boa de gols. A gente pega aí o Joinville, que é o líder, tem uma média de quatro gols por partida. Essa é uma liga que começou muito bem, né? Um a um realmente é um resultado. É, para gente agora no futsal já é, já é um resultado complicado é né? um resultado diferente e para gente nesse início de liga é um resultado fora da curva saiu da casinha o Mauro só em cima desse jogo aí é... um jogo foi assim extremamente intenso e a quadra do Minas é uma quadra que ela não tem 40 por 20 né é uma dimensão um pouco menor e, si, e essa metragem que é menor, né, em relação às quadras de 40 por 20 ela fez muita diferença, porque a marcação prevaleceu nesse jogo aí, por isso esse 1x1 um um curtinho. Fecha a casinha ali, ó, Exatamente. segura tudo e vai que vai. Bom, vamos seguir aqui, Joinville contra o Morama, o Theo tava falando, o Jack tá realmente fazendo um belíssimo começo de temporada, né? É uma equipe que eu falo, né? Tá voltando alguns jogadores de lesão, já tem um elenco forte, já tinha, né? E tem muita gente de fora ainda. Voltou o Xuxa, né? Que ficou bom tempo aí fora da, das quadras e acabou fazendo um gol bastante importante para ele. Mas é aquilo que a gente falou, né? O que a gente espera que esteja brigando sempre na parte de cima da tabela. Jaraguá 3, Campo Mora 1. Tirou a invencibilidade do Campo Mourão, né? Tava, tava vindo bem, tava Campo Mourão. Tava vindo bem com dois jogos dentro de casa e duas vitórias. E o Jaraguá, que perdeu né, a primeira partida pro, pro Moarama, vem se recuperando né, e já tá ali brigando na, na parte de cima da tabela. Pode passar a segunda telinha aqui? Vamos lá. Praia e, e Foz Cataratas. O Theo tava destacando o, o início do Praia. Bom início também, né, Theo? Muito bom início, né? Um time que foi. Fez muitos investimentos para essa temporada, é uma mistura, né, o Praia. O Praia tem a juventude e tem alguns jogadores mais rodados. Eu vejo o Praia como um dos destaques, está invicto, né? são duas vitórias e um empate, e tem um, um futsal, por enquanto, consistente. A gente não vê o Praia oscilando. O Praia, desde o primeiro jogo até essa última rodada, quando ele conseguiu mais uma vitória, é um time que mostrou mesmo o futsal muito bem o Praia, me surpreende de uma certa forma, apesar que a gente está vendo no Praia, o Praia que é de Uberlândia, é um clube que nos últimos três, quatro anos está fazendo um investimento maciço no esporte, e isso é muito legal. Com certeza absoluta, toda vez que, que o clube faz investimento no esporte, a gente aplaude, a gente valoriza e tem que falar isso aqui mesmo. E é isso, né, Paulinho? É uma bela equipe do Praia, é tem, equipe. tem tudo para crescer ao longo da temporada e dar trabalho lá na frente. É, uma equipe que ficou ficaram só três jogadores, né, em relação à temporada passada, o Gian Jean, né, o Claudinho e o Betim os demais todos novos, né, mas aquilo, o Wesley foi bem no mercado ali e contratou jogadores de qualidade, né, Cabreúva como destaque, Gilvan e Fabinho, os pivôs, né, o Rude, jogador que veio de fora, o Torres, né, então assim, o, a equipe do Praia vem bem. Para brigar né, invicta na competição, como o Theo bem mencionou ali. Agora, mais dois placares magrinhos foram dois: 1 um a 0. É, o, o Pato ganhou do Santo André. 1 um a 0. Em Santo André, é assim: é um jogo que seria muito importante né, para a equipe, que seria não, foi importante para a equipe do Santo André, mas acabou tendo um gosto amargo porque o Santo André estreava dentro da sua casa, né no Noemi aqui. O Santo André, que durante dois anos jogou em São Bernardo, reformulou a quadra, a quadra está bonitona. Estreou dentro de casa contra, um pra, contra uma equipe do Pato que vinha bastante desfalcada, mas acabou ganhando, né? inclusive o gol do Tom, né? que apareceu no Santander. Então a lei, a lei do ex aí não falhou mais. A uma lei vez. do ex não perdoa ninguém, <laughs> senhor é, Tel José, no futebol, no futsal. A lei do ex não perdoa. E 1x0 a, a CBF Esporte Futuro. 1x0, aí é tristeza do narrador, não tem nem, nem um golzinho de, de cada lado. Estava <laughs> reclamando de 1x1. 1. É, eu falei cedo demais do 1x1. É, a gente teve aí o quê? Nós tivemos nesses três jogos, um, dois, quatro gols, né? Saiu totalmente da curva, né? Totalmente da curva da, do, do futsal e da nossa LNF, né? É, o Santo André agora tem que. Não, não dá mais para ficar com um jogo mais retrancado, né? O Santo André agora tem que sair para o jogo, porque você, depois de três rodadas com zero ponto e com o um rebaixamento batendo na porta. Essa é uma situação que vai modificar bastante essa, essa edição da LNF, né? É Todo jogo vai ter a sua importância, porque os times que estão ali dentro da zona do rebaixamento, que eu chamo de lanterna dos afogados, eles vão ter de buscar resultado. <laughs> não adianta querer ficar atrás, que agora um abraço, gente. Daqui a pouco não recupera mais. E aí, fechando o nosso passadão aqui, Taubaté tá ganhou fora de casa do Brasília, né? 4 a 2 vocês estavam comentando que o começo do Brasília preocupa. É, eram duas equipes que vinham de duas derrotas. Né? Inclusive o Taubaté tinha feito dois jogos em casa e não tinha feito nenhum gol. Né? Então fez quatro lá em Brasília. E de quebra, né ganhou sua primeira vitória e se colocou ali em 16º na zona de classificação. E o Atlântico que ganhou fora de casa do Açoeva, 2x1. Clássico gaúcho, jogo extremamente amarrado lá em Venâncio Aires. Com a vitória do Atlântico, o né? Açoeva também não venceu ainda na Liga Nacional. Senhor Teo José, temos a agenda da próxima rodada, onde é, eu te encontro. Quer, quero muito ouvir narrar muitos gols, hein? Vamos lá. A gente não tem nesse final de semana, né, a rodada por causa, vamos chamar assim, da data FIFA, né? Como se fosse a data FIFA <laughs> da seleção brasileira, que vai se preparando aí pro. Pro, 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 pro mundial a gente tem na sexta-feira eu estarei em São José e a Soeva esse é um jogo que a Soeva precisa vencer de qualquer forma mesmo jogando fora de casa na sexta-feira à noite e no domingo no domingo no final da manhã com o Campo Mourão e o Praia Clube que tem me encantado e você me encontra sempre aqui no YouTube ah. da LNF aliás <laughs> aliás não acredito que a gente que a gente vá bater até domingo, deveríamos, né? Mas estamos chegando aí a 100 mil inscritos, hein? Já estamos chegando a 100 mil inscritos, a gente não conseguir até domingo. Até outra até a outra quinta, sexta-feira, a gente, se não chegar agora nessa semana sem jogos, a gente vai bater com certeza os 100 mil inscritos na quarta rodada, o que é muito legal. E sabe o que é legal? O que a gente... O ligados na LNF vem crescendo de audiência a cada semana. E as rodadas também. A gente vai batendo recorde em cima de recorde, com relação à audiência aqui no YouTube, um grande acerto realmente da Liga, essa transmissão de todos os jogos para todo mundo e de graça. Teo, eu, eu adoro o desafio, já que você colocou, vamos bater 100 mil até o final dessa semana, sim. Vamos escalar nosso time, todo mundo compartilhando, todo mundo chamando nas redes. Você aí que ainda não se inscreveu no canal, tá vacilando, hein? Se inscreve no canal, sininho, vai no Instagram da LNF. Quero vocês em todas as redes, tá? Meus capitães aí, ó: Rodrigo Capita, Tofa, Billy, que tá fazendo um trabalho muito legal. Todo mundo chamando a galera pra se inscrever para ajudar a gente, né, Paulinho? Temos que trabalhar como time. Ah, exatamente, né? Nessa rodada, com certeza, a gente vai chegar. A gente tá bem próximo, como o Theo falou. Queria deixar meu abraço pro Tel, falar que ó, Tel, a gente fez uma uma escala aqui, uma escalação do nosso time, e assim, ó, nós, eu e você, a gente tá garantido. É isso. Você como goleiro <laughs> e eu como único canhoto, então a gente é garantido, os outros que se virem e a gente espera essa pelada aí ansiosamente, hein? Não, <laughs> é, bom, meu querido. Bom. Vamos marcar, vamos marcar. Agora o Paulinho me abandonou nas transmissões aqui. De Eu jeito nenhum. Eita! Aí, ó. Vamos discutir a relação. Quem tá com mais saudade? Eu do Theo, o Theo do Paulinho. O Paulinho só não me aguenta mais me ver, Théo. Ele falou, a, pelo menos. Amor... A, a gente discute numa mesa de bar aí na, na ah, Melhor. Próximo. Ah, que delícia. Convite aceito, viu, Theo? Convite aceito. Até. Meu querido, um beijo enorme para você. Excelente noite, ótimo restinho de quinta-feira. Vamos ver semana que vem. Não sabemos se estaremos juntos ou não, mas o importante é que você no meu coração você não sai, Tel. <laughs> tchau, tchau meu estaremos querido. De... Se cuidar. Estaremos. Ah, eu até fofinho, né? Oh, Danadinho, Deus. né? Ah, gosto muito, gosto muito. Paulinho, vamos, vamos. Vamos. acelerar aqui este programa. Avelar, posso chamar as melhores assistências da rodada? Os gols? Ah, mentira. Tem todos os gols da rodada. Nossa senhora, exe, vai. Nossa é igual, senhora, hein? eu quero ver este passadão de gols, então, manda ver. É... Olha que antecipação, hein, Paulinho. É aí, aí, é o gol Tubarão, né? É, quem, quem foi? O Dé, né? Que o acabou goleiro demorou gol. ou o atacante foi ligeiro? Ah, uma bola ali bastante difícil, né? Porque ela ficou quase no meio do caminho. É. Ali, na verdade, né, Mauro, o defensor tem que ir atrás do atacante até o final, é. né? Aí a gente vai ah. ver no outro gol, né? Da equipe do São José. Gol do Wesley. Boa. Gol da equipe do Joinville, né? Contra, ah, contra o Moarama. Não sei se for o Fernando ali que acabou fazendo esse gol, é um, é um canhoto, né? Ah, canhoto não erra, né? Já falamos disso. Olha é, o Fernando paulada. ali. Bola, bola difícil, né? Porque ficou muito esquinada ali. Pegou bem na bola ali o Fernando. Ah, Aí o um erro de marcação, né? Da equipe do sozinho. Campo Mourão, ó. O jogador aparece sozinho no meio da defesa ali, numa movimentação boa da equipe do campo do, do, do Jaraguá, né? E aí, muito perto, né, Paulinho? Pegar essa bola de primeira é muito difícil pro goleiro. Ah, muito perto, não é muito seco o chute ali. Aí o gol da, da equipe de Carlos Barbosa, né? Se eu não me engano ali, foi do. Foi do Alves, né? O Alves que acabou fazendo esse gol nesse. Esse resultado magrinho, mas porém importante, né? A, a, a equipe do Esporte do Futuro ela é uma equipe que ela faz frente contra todo mundo, né? Sempre tá ali no jogo, é 1 a 0 2 a 1 só que tá perdendo jogos, né? Precisa tentar colocar a bola para casa para tentar sua primeira vitória. Aí o golaço do Thiago, ó. Gol uhum. do, da equipe do Taubaté. É o primeiro gol, né? Da equipe do. Do Taubaté ali, ó. Gol Quem fala goleiro. que gol de bico é feio, tá falando errado, é, tá? É, foi um golaço do Thiago ali. Aí o gol do Pepita, né? Não, do Charuto, aliás. Golaço do Magros, né? A bola passa no pé de todo mundo, ó. Pro Charuto, ó, pra mim, o melhor pivô que nós temos aqui no nosso país, né? Chegou virando, batendo, depois de todo mundo ter tocado na bola. Tá aceso no começo da temporada, Charuto? Tá aceso, tá aceso, né? Aí o gol do Richard, ah, esse na assistência gol do Deivão. Né? A bola acelerada aqui na direita, o Deivão vira o pé muito bem, ó. E o Richard, artilheiro da Liga no passado, acabou fazendo o gol. É o gol do Ribeiro, né? Ó. Não entendi muito bem que o Difante fez essa Meu bola. Meu né. Poderia, inclusive, ter pego essa bola com a mão. Joga para fora na dúvida, é, né? Ele tentou afastar, é. ele tentou afastar, né? Mas, assim, ó, poderia ter pego a bola com a mão. Ó, porque o jogador do Minas nem vai disputar a bola. Acabou é, afastando mal e o Ribeiro colocou a bola para dentro. Aí o gol do Joaçaba, né? Gol de cabeça, num chute lá de trás. Aí o Lucas espalma hum. na primeira. O jogador, do Joaçaba, o jogador do Joaçaba ganha na primeira. E aí, depois o Lucas chega um pouquinho atrasado, né? Gol do Vitinho. E aí, esse gol para mim, ó, esse gol foi falta, corpo. né? Jogo de corpo, é, isso aí? Esse gol para mim foi do Claudinho, né? Acho que a arbitragem deu pro Claudinho. Mas no início da jogada, depois, inclusive, eu fiz esse jogo e pedi pra produção voltar. O Torres dá um empurrão no jogador da equipe do, do Foz, que muito descarado, né? E a arbitragem pra mim errou. É, nesse lance aí, mas acabou resultando no primeiro é, gol da equipe a, do Tranquilo. achei que o tranco foi um pouquinho, foi. Assim. É, foi. é que eu não sou parâmetro, né, Porque como, como eu tenho este, este corpanzil aqui, qualquer, qualquer joguinho de corpo eu também voaria. Não, mas. Mas foi. eu achei falta. Foi, achei foi falta. falta, né? Inclusive no, no intervalo eu cheguei a pedir, né? Aí, aí vamos ver a nossa posição aqui. Ah, vai colocar... eu gosto assim. A gente tá na polêmica. Diretor vai colocar aqui, ó, é, ó, ó, ó. Foi muita falta, né? Ah, foi muita falta. Foi muita ele, falta. ele vem com, com o braço aqui, não é, não é só ombro, não. E, obviamente, a equipe do Praia não tem nada a ver com isso e continuou com o jogo, mas é, no intervalo a gente viu mais de uma vez, né? A produção foi muito bem ali e realmente foi falta. É, não tem o que falar, né? É a melhor transmissão do futsal do mundo, todos os jogos ao vivo de graça, a excelência na, na captação de imagens. Os comentaristas eu não preciso nem falar nada, né? Só craque, só craque nesse time. Falando em craques, vamos mostrar as assistências, Bora. porque tão importante como fazer o gol é deixar o seu companheiro o ali Fábio. na cara do gol, só vai empurrar, só pra empurrar. Top 5 assistências da rodada da LNF. E aqui o Leandro Lino chega para fazer o sexto gol. O Leandro Lino é do Magros. É um gol que termina com o Leandro Lino, mas começa lá atrás com as defesas do Andradeco. Olha o toque atrás, a dificuldade que tem o São Lourenço. Sérgio um levanta, olha a chance! Gol! É do São Lourenço! Nessa terceira rodada, importante vitória do time de Uberlândia jogando em casa. Cabreúva, gol! Abertura na direita, a batida! É de Lima! Gol! Do Joinville! Vai ligeiro, encara o marcador. De novo o Canhoto. Trabalhando o Canhoto. A batida ali no é toque! Bola, hein? Caramba! Qual, qual, qual delas? Não, todas. Né? É que a última, pelo amor de Deus, que, que tapa no meio ali, ó. Meu Deus! Vamos passar de novo, Velaria. Aí eu te, temos muito a falar sobre, né, Paulinho? A gente não, a gente não se aguenta. Não, ali é, é aquilo que eu costumo dizer, ou uma hora assim, quem dá valor à assistência é o finalizador, né? É. Porque às vezes a gente vê uma baita de uma assistência e o cara não faz o gol, mas quando o, o finalizador faz o gol, a assistência é muito mais valorizado. Aqui bola ah. do Pepita, né, numa diagonal ah. longa, né, a equipe do Blumenau tentando pressionar e o Pepita tira essa diagonal linda pro Leandro Lino, só dá um toquezinho na saída do na goleiro. equipe do Incrível. Pra, exato, né, pro pro gol do Magnus aí o Sergião, né, fazendo uma ótima assistência pro Darcy, ah. o Darcy com dificuldades para dominar que não era uma bola difícil, ele já domina, né não, e você vê que não foi um chutão. Não, foi, foi um passe, passe. de foi foi um Foi chapado, passe, né? Chapado ali, ó. Tipo, vai. Isso, e aí o se já domina ela para bater de primeira, né, ó. E a bola ainda vai no ângulo, né? Com um capricho ali, um belo gol. Aí o Cabreúva, né? Fazendo assistência no gol do uhum. Rude. Isso aí é sinuca. Olha onde passa a bola. Se fosse um centímetro para cá ou para lá, Exato, o, marcador o marcador pegava. Tirava. Mas ali o marcador, ó, ele chega a estar tá na frente do Rude, ó. E aí ele. Põe, põe o braço ali, né? Não deixa o Rudi passar. Ótima assistência do Cabreúba. Esse, um, esse foi um golaço, né? Esse foi um golaço ali da equipe do, do Joinville. Foi a assistência ali do, do Fernando, se eu não me engano, né? Pro, pro Edelinho. Mas se a gente pegar a jogada lá do, do começo, a equipe do, do Jack vem trabalhando bola de pé em pé para essa diagonal do Fernando para fazer esse golaço aí. E Olha essa, o passe do canhoto. Essa bicho. bola do canhoto, né? Encontrou bem ali o ligeiro para chegar batendo, né? Não pensou de nada, né? Só ajeitar o corpo e bater essa bola morreu no ângulo esquerdo ali. O gol da vitória do Marreco contra o São José. Ótima bola do, do canhoto, hein? Canhoto, né? Canhoto, o que, que a gente né? já falou? Canhoto, canhoto Paulinho. Canhoto, né? canhoto não erra. Canhoto não erra. Agora, se a gente tá empolgadaço com as assistências, se liga nos top 5. Gols da rodada! A batida de trás do Sérgio! Gol! É do São Lourenço! Tales deu o passe, vai receber de volta Tales! Golaço! O capitão é do Campo Mourão! Vem de novo o time do Marreco. Olha ali a descida. o conta em nove. Nove. Então, entre os mortais, o índio é o maior campeão. Nossa, que golaço! Gol! Do Joinville! Desarmado. Se evitar a saída, da bola é boa. Chegada perigosa. Lá vem o Atlântico! Não sei dizer, tá? Não consigo falar se a ordem tá certa, se não tá certa. Pra mim, os cinco golaços. Golaço, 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 Paulinho. É, a gente. Lembra que na primeira rodada a gente discordou de algumas coisas aí, né? É, cinco belos gols, né? E primeiro gol ali do Serjão... né? Eu não sei se o Serjão ou, ou se o churrasco ali, ó, acaba dando uma uma desviada né mas assistência lá do Sergião essa bola difícil né jogador ali na frente do, do Gustavo né ó. e aí o Sergião joga essa bola não sei se desviou no churrasco é então é. aí esse desvio Maroto acaba matando é né isso. a gente vai ver dois gols aí ó. esse golaço do Tales e o próximo gol também que é o do Léo Brum essa jogada ela ela essa movimentação ela me agrada muito né ó bola no pivô contrapassagem sempre deixa a marcação em dúvida sempre é o Thales, né? E o Mata... tapa que ele dá, né? Tá maluco essa embaixo, cavadinha ó. aí, ó. Ah, vou encher o pé. Tá, então vai lá. Vai golaço. É a mesma coisa, ó. O Léo Bruno vai jogar a bola ali, ó. Ultrapassagem, ó. Deixa a marcação na dúvida e aí aquela chapada no ângulo, vou, né? Eu então... vou falar, essa pisadinha aqui, se tivesse entrado na assistência, <laughs> seria justo também. Que pisadinha, Foi do hein? Foi né? Atiço, pisa ângulo, ali pro Léo. Mas essa movimentação me agrada demais. Ela dá opção a mais pro pivô, né? Não só de virar, mas como uma assistência e acaba confundindo a defesa. Dois belos gols. Olha essa... só. A... Fa falamos disso aqui, né? Eu, eu, eu levantei porque eu sabia que tava. Que, que pegada de primeira. Que fatiada, né? Do Kevin ali, ó. Porrada, assistência, do, não sei se do Penésio aqui, que acabou cobrando esse, essa, esse escanteio, né? Não sei se foi o Penezes ou o Xuxa ali. E esse foi o gol do William Bolt, né? Eu fiz esse jogo aí, o William Bolt tirou 10, né? Ele desarmou, aí a bola tava saindo, ele deu o pique para não deixar a bola sair. Aí ele levanta a cabeça, ó, dá uma olhada no goleiro e dá uma chapada sensacional no ângulo esquerdo. O William, que tava voltando de lesão, né? Jogador importantíssimo na, na conquista da Liga Nacional para a equipe do Atlântico ano passado. Para fechar os nossos top 5 gols da melhor maneira. E vocês já sabem como não perder nada, nenhum lance, nenhum gol, nada da melhor liga de futsal do mundo, né? Se inscreve no nosso canal. Todos os jogos estão lá de graça. Todas as transições. E não é pegadinha, não é de graça só na primeira semana, na segunda, no primeiro mês. Todos, o campeonato inteiro vai estar de graça no canal da LNF. Siga a gente lá no Instagram também, os conteúdos, brincadeiras com jogadores, melhores momentos do Ligados da LNF, porque não, top 5 gols, top 5 assistências, top 5 díbris, tudo isso tem no nosso canal, tem no nosso Instagram. Eu ainda vou, vou convencer eles a mudarem a vinheta, Paulinho. Vai virar díbris, tem que falar certo. É ou não é? É isso, na, na raiz, né? Na aquele na molecada que fala na rua, né? Vamos bra. Vamos bra, Vai para cima e bra. É. Agora, o que foi um golaço da LNF e da CBC, foi anunciado ontem um recadinho super importante, é a parceria da CBC com a LNF, é o Comitê Brasileiro de Clubes. Então teremos uma parceria reconhecendo a importância do futsal como modalidade esportiva, tá? Mas quem vai falar direitinho o que vai acontecer é o Emerson Apple, que ele é gerente de esportes e relações institucionais da CBC. Se liga aí. Olá a todos e a todas, Emerson Apple aqui do Comitê Brasileiro de Clubes. Passando aqui rapidinho para falar para vocês da nossa satisfação, da nossa alegria é, pelo Comitê Brasileiro de Clubes estar aí com a parceria com a Liga Nacional de Futsal. Todos nós sabemos né, que as manifestações esportivas. De criação nacional, segundo a nossa Constituição, no artigo 217, inciso 4, nos traz que esportes também não olímpicos é, têm a sua característica, o seu enraizamento na cultura esportiva do nosso país e também dos clubes. E o CDC, somando a todos os esportes olímpicos que nós já temos as parcerias apoiando, fomentando a formação de atletas por meio do nosso programa, passa agora a ter também esses esportes. De criação nacional. E o futsal, pioneiro nessa nossa nova era, é, com uma parceria que já nasceu forte, que vai crescer forte com a Liga Nacional de Futsal, tende a apoiar muito esse esporte em nosso país. São os esportes olímpicos e agora os esportes de criação nacional. Estamos todos juntos em prol do futsal do nosso país. Sensacional essa iniciativa, em Paulinho? E a gente já falou aqui, a gente fala muito, ah, Brasil é o país do futebol. Mas lá na base a molecada, o contato deles é o futsal, não é o futebol de campo. Nem todo mundo tem um campo para jogar. Agora a quadra de futsal ela está em quase todas as escolas do país, está em quase todo, todos os bairros, tem uma quadrinha ali para molecada jogar e investir na base, investir no esporte. Gente, aplausos. Que baita baita parceria, que seja muito longa, duradoura e de muito sucesso. É ou não é meu craque? Exatamente, falou tudo, né? Toda criança ela obrigatoriamente ela vai passar por uma quadra de futsal, né? E eu não, eu vou falar de futsal, né? O esporte coletivo mais vencedor do nosso país. Então parabéns ao CBC e a Liga Nacional. E ao futsal a modalidade merece muito isso. Vamos em frente. E daqui a pouco vai estar tá na Olimpíada. Vou ligar para essa Sim, dona Deus. aí, <laughs> dona Olimpíada. Senhor Kobe, vamos ter a conversa e vamos colocar futsal na Olimpíada se Olha, você quiser. Seria um sonho, hein? É, como que você começou? A gente está falando da, da base, todo mundo joga, o Paulinho, Como foi seu seu início? É, a gente falou da escola, né, Mauro? Mas assim, eu sou, eu, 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 como eu sou dos anos 70, né, 76. Eu comecei na rua, né, porque naquela, naquela época a gente poderia jogar na rua, né? A gente jogava na rua, tal, tá? Hoje a gente não joga mais, mas assim, da rua para escola, né? Educação física e aí a, a partir do meu professor de educação física ele me levou para fazer um teste no Clube Atlético Piranga. Ah. Tradicionalíssimo, ah. né? E aí, a partir dali, deu Não. início. A minha surpresa é porque a nossa trajetória é muito parecida. Aí, aí, ah! ó. Caramba, jogava na rua, jogava na escola, fui pro Clube Atlético de Ipiranga. O problema é que eu parei aí. Eu fui até o, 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 o Clube Atlético de Ipiranga e depois, bem mais velho, universitário, mas aí já era na farra. É o famoso ó. jogou onde, né? Jogou Jogamos hora, juntos, ó. Brasil. Olha aqui, ó, dois craques <laughs> juntos. Tá maluco? Paulinho, vamos ver a, a próxima rodada os confrontos. Bora. a gente descansa, né? A liga descansa esse final de semana que tem jogo da seleção, mas a quarta rodada está chegando. Bota na tela, meu diretor. Vamos falar rapidinho aqui dos confrontos. O Morão e Brasília, São José a Soeva, Blumenau Tubarão, é, a CBF, Minas, Joaçaba, Santo André, Pato. A, não, tem a, Pato, é, tá, e Jaraguá, Pato e Jaraguá. Pato Jaraguá, tá? Me pegou aqui. E aí quer destacar algum dos confrontos da primeira página aqui? Para quem você levanta aqui a, a, a mãozinha, São José e a Soeva, teremos a brilhante narração de Théo José, já está. Já está escalado. Ah, dessa primeira página aí, é, Pato e Jaraguá seria um ótimo jogo. Tem que ver né, se é, está certo ali o símbolo ou o nome, né? É, não, acho que é o Jaraguá mesmo. Seria um grande jogo e a CBF e Minas também. Óbvio que todos são importantes, Sim. né? O Brasília buscando sua primeira vitória, o São José... Aí, ó, esse jogo aí, ó, São José e a Soeva, né? Aliás, o São José já ganhou uma primeira partida do Minas em casa, né? Mas a Soeva buscando a sua primeira, buscando a sua primeira vitória. Blumenau, clássico catarinense aí, ó. Tubarão não, é, não venceu ainda na, também, né? Tem duas, duas, dois empates e um, uma derrota. O Blumenau não venceu. A CBF Minas, um jogo bom, né? Joaçaba e Santo André também. O Santo André não venceu. Joaçaba veio de uma derrota. E esse aí, ó, Pato de Araguá, grande jogo também, hein? Pode esperar. Vamos para a próxima, Velar. Vamos dar sequência aqui, ó. Ai. Atlântico e Corinthians. <laughs> lá em Atlântico vai ser um jogaço. Em Campo Mourão e Praia, que a gente já falou, né, até o José? estará nesse. Magnus Taubaté Foz Cataratas e Joinville, Cascavel e Marreco, também o bicho vai pegar aqui. E São Lourenço e Esporte Futuro, São Lourenço com excelente campanha, excelente início de campeonato. Mais uma oportunidade o São Lourenço, né, jogando dentro da sua casa contra o Esporte Futuro, que busca também aí sua primeira vitória na competição. Clássico, clássico paranaense ali, ó, Cascavel e Marreco, vai pegar fogo também. O Foz, né, que é... Foz e Joinville, é... Oitavas de final do ano passado, né? Voltam a se enfrentar. Foz Cataratas sempre forte em casa. O Magnus contra o Taubaté vai voltar a jogar em Sorocaba. O Magnus é favorito, mas o Taubaté vem de uma vitória, né? De repente dá um upzinho ali, importante. Campo Mourão, que os jogos que fez em casa, né? Ganhou os dois contra o Praia Clube que, Invicto. Que tá muito bem. E esse aí em Erechim, né? Final da Liga de 2022, Atlântico e Corinthians. O Corinthians vindo de uma vitória. O Atlântico também vem de uma vitória, o Chicote vai estar lá, lá em Erechim. É o que a gente fala, Paulinho, não existe <laughs> jogo ruim na LNF, não. só tem jogaço, só tem jogaço. E você pode conferir tudo com a gente lá no nosso YouTube, tá certo? Maravilha, <laughs> ah, fofinho, chamando a gente, fala Paulinho. Paulinho, tá ó, o cronômetro está zerando, Zerou. vamos ficando por aqui, semana que vem tem mais Ligados na LNF, irmãozão, obrigado pela parceria, mais uma semana juntos. Mais uma quinta-feira. Tamo junto, hein? Na próxima semana eu vou trazer a bola aqui pra você fazer umas embaixadinhas pra gente, tá? Ó, tá, tá feito. Próxima semana, a Velário eu prometeu, não vou dar spoiler, só vou falar, teremos um programa especial. Já que não tem rodada, Ligados no LNF vai ser um programa especial e é a única coisa que eu vou falar hoje. Então já sabe, se inscreve no canal, manda pra todo mundo e não perca nada da melhor liga de futsal do mundo. Até semana que vem, tchau!